Uma música dedicada à família. Anda cá, oh pai, anda cá, oh pai.
boas, estamos quase da balada, estamos quase, vamos tocar o último tema. Minha senhora, já tocámos o esquema há bocadinho, se calhar não estava por aqui, mas pronto, agora já não dá. Fica para a próxima, não fique chateada connosco, não vale a pena, não devemos chatear. Então convosco estive o trio PJ, queremos agradecer publicamente à Junta de Freguesia do Seixal, a Rendela e a Aldeia de Pai Pires, à Câmara Municipal do Seixal, os nossos agradecimentos pelo convite que nos fizeram. Queremos também agradecer a toda esta gente que esteve aqui connosco, muito simpática, e que sem eles não seria a mesma coisa. Então, esta é a nossa música de despedida, muito obrigado pela vossa atenção, muita saúde, bom fim de semana e venham às festas de Arrentela, que vão estar a correr de correr até ao próximo domingo. Não quiseste ver que o adeus entre nós dois ia acontecer. Nunca foi segredo, mais tarde ou mais cedo, o que tinha que acontecer. Adeus até um dia, que pena, mas não posso mais ficar. Adeus até um dia, podemos encontrar. Adeus até um dia, sabias que eu amava outra mulher. Adeus até um dia, agora nada mais posso dizer. O trio PJ. Sabias muito bem quando começou que eu qualquer hora tinha que ir embora e o momento já chegou. Adeus até um dia, pena, mas não posso mais ficar. Adeus até um dia, não sei que nos podemos encontrar. Sabias que eu amava outra mulher. Adeus até um dia, agora nunca mais posso dizer. Guitarrista já fugiu. Não me pensas para ficar, que é pedir mais. Por enquanto sabes bem que eu não sou capaz. Foi bom estar contigo, por isso não digo nunca, nunca mais. Adeus até um dia, pena, mas não posso mais ficar. Adeus até um dia, sei que nos podemos encontrar. Adeus até um dia, sabias que eu amava outra mulher. Adeus até um dia, agora nunca mais posso dizer boa de voz. Adeus até um dia, apenas não posso mais ficar. Adeus até um dia, o que fechou o baile vai acabar. Adeus até um dia, já sabias que uma outra mulher. Adeus até um dia, por agora nada mais posso dizer. Boa noite. Obrigado. Segunda-feira a partir das 6:30 no Zé. Thank you.